Fala, meus amores, bora completar os potinhos de tempero aqui, ó. Comprei esse temperinho baiano, comprei chimichurri, Edu Guedes, orégano, lemon pepper e a páprica defumada só pra completar. Aí eu vou completar agora aqui, ó, o potinho dos temperos. Botar tudinho aqui, vamos ver. Daqui a pouco eu mostro pra vocês. Vou tirar alguns aqui também pra dar uma lavadinha, né? Vou arrumar meus potinhos aqui que tá precisando. Completar de mais temperinho. Meus temperinhos tinham acabado. Não fico sem meus temperinhos. E agora eu vou mostrar pra vocês. Tá? Beijos. Tchau, tchau.